Ora, boas aí pessoal, vamos aqui para mais uma fuga, vamos aqui para umas altas apostas, espero que esteja tudo bem convosco. Eu mais o nosso amigo Sam, e o Sam está a correr comigo, ele nem sabe que eu estou a gravar, mas se não interessa, vê depois a seguir. Vamos aqui para umas altas apostas, saber como é que a coisa corre. Ver se corre bem ou não. Vai de Sirope, eu vou de Silvia. Bam, bam. Tem já uma rama dela lá no princípio. Anda lá com essa merda, pá. Não sei se vamos conseguir acabar. Ficando na rama dela, ó, tá. Ah, bem, tá. Ganhaste medo agora. Isto, porra. Vamos deixar. Claro, se é para aqui, isto é uma aventura. Pior que as carraças, os gajos. Ah, não, é, já fui preso. Ah, claro, se é para aqui. É um achado. Bam, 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 bam. Vai lá, deixas-me aqui no meio deles, pá. Embrulha, pá. Ai, da frente, meu. É que são pior que as carraças estes gajos. Oh, nem que se classe para aqui, não dá, meu. Anda lá, Zeca. Anda. Já não passamos nem outro, mas é para diversão, é. É para diversão. Foi! Já foste! Este for! Olha aí, pá! Outra vez não, pá! Outra vez não! É pior que as carraças estes gajos, não! Pô, é que não me largam, man! Pá, me caça! Olha só, o Sam nem se mexe. Diz ele, foda-se. Ah, pois é, bebê. Não é fácil. O cara não mira. Olha, faltam 55 segundos para acabar e a gente ainda está aqui. Muito bom, muito bom. Bora, bora, bora. Ah, show de bola. Ai, meu Deus. Bem, isso, o título desta race vai ser Como Não Jogar as Altas Apostas no Need for Speed World Online, no servidor PL. Fui preso duas vezes e vamos a ver se não sou preso mais uma. Isso para coisa. Ah! Ah, pois. Pode ser que venha. Está ela. Vai na caça, cara. Mais que as mães, é. E não sabe qual é a maneira que eu não passo a meta. Fui preso. Olha, o Sam já foi e eu também. Bem, estão a ver como é. Estão a ver como é que é? MT, Shrek a besta e MT Sam. Que grande noob. Que noobs. Vocês são uns noobs, pá. Bem, espero que tenham gostado eu aqui mais o nosso amigo Sam aqui na Zite Stakes. Ele está com um Serial 480 em classe D e um de classe E, mesmo assim a gente não se safou. A gente não se safou, vamos lá ver o que é que eu ganhei. 128 mil e ganhei um 14.9. Uau, show de bola, cara. Não se esqueçam do like. Muito obrigado a todos, beijinhos e abraços, fiquem bem, saúde, felicidades e vejam os meus vídeos do canal, subscrevam o canal se gostarem.
deem like. Fui! Não fui nada, pá, não fui nada. Eu já voltei e ficamos aqui com mais um vídeo. Até já! Pois aí, pessoal, vamos para mais uma race aqui. Mais um Samzito, nosso amigo Sam. Espero que esteja tudo bem com vocês. Vamos aqui para uma Aline. Em particular. Vamos que vamos! Está a dar avanço e tudo, hein? E vamos que vamos! Eu fico lá para trás, para ver o que se passa. Ficou parado. Cada um tem que ver. Bugou. Bugou. Ele não vem, o que é que está? Bugou isto. Ui. Ah, ela. Ganda. Deixa eu ver onde é que ele está. Já lá vai. Aí, está-me a dar avanço. Aí. Pá, mesmo, tá bom, meu. Pô, ainda pegou o avanço que o gajo me deu. Ih, Jesus, já foste. Ah, pois, mano. Ah, gajo. Pessoal, não se esqueçam de visitar o site www.. Está sempre na descrição dos vídeos. Se dá-se uma visita ao site e faça uma visita à rádio e ao nosso, à nossa parceira da rádio Web Rádio Top. Vou deixar o link aqui também na descrição para quem gosta de música. Pode lá ir ouvir umas musiquinhas e carregar nas publicidades, que é para ver se a rádio ganha alguma coisa. É mesmo assim, temos que ser uns para os outros. Ora vamos, ei, está, ui, mais um, mais nada. Eu estou, isso aí. Boa, dá-lhe porta. Já vem a coisa perto de mim, não, ainda lá vai longe. O que é que você vai andar fazendo? Está sempre a inventar. Está sempre a inventar esta gente. Deixa-me, larga-me da mão, meu. 1166 power-ups usados. Que quero? Ui, boa. Muito bom. Dá like. Não se esqueçam do like, isso é muito importante. Ixi, duas rodas, hein? Ixi, ataque. Duas rodas, está a ver que não. Já estou a chegar ao fim, o gajo nem metade vai. Olha isto. Ah, pá. Está cruzando com a minha cara, né? Só pode. Olha aqui. Pura sempre na mesma. Pura sempre. Anda, vai lá, ajuda, vá. Vou botar aqui os pneus abaixo, que é para melhorar a coisa. Anda cá, tu. Oi, cara, oi. Toma. Oi. Bicho! Ai, tá aí! Ah, tudo aí! Ah, tem que passar! Não gostava de voltar para trás só por isso! Sam! Vai, Sam! Vai, dá-lhe, Sam! Será que o Sam acaba? Vamos ver! É um carro ou não é um avião? É uma avionete, caralho! Dá-lhe gás, Sam! Dá-lhe gás! Está quase a chegar!
E vem o Sam e vai, e vai, e vai, dale, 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 dale. Ah, não me digas que és preso aí, meu. Ah, estava a ver que não. Estava difícil. Ah, não tem não. Passou, passou. O Sam, um veterano deste jogo. Isso é como andar de bicicleta, pá. Quem sabe andar de bicicleta sabe andar sempre. E o Sam é a mesma coisa. Vamos. Boa. Aí está ela. A grande Sam, sim senhora. 474 mil. Nice. Muito nice. Estaciona o cartão. Olha, 15 litros. Oh, oh, show de bola, cara. Já sabem. Deixem um like. Beijinhos e abraços. Fui.